Olá, amigos e amigas do campo e da cidade. Semana passada, conversei com o presidente da Comissão de Pecuária Leiteira da FAEG, José Renato Chiari, falou sobre diversos assuntos envolvendo a categoria. Começou com a assistência técnica ao produtor de leite. A gente precisa evoluir, a assistência técnica é fundamental para isso e a gente vai ter que buscar essa melhoria. O consumidor pede isso e o produtor precisa disso e a indústria também. Então a gente precisa evoluir e conseguir atingir esses objetivos. A organização do segmento, o produtor de leite, hoje mais organizado do que em tempos atrás? Sem dúvida nenhuma. E é isso que fez as coisas acontecerem. Essa união do produtor, essa evolução, essa educação é que fez toda a diferença. Por isso que a gente tem todos esses ganhos hoje. Questão das raças leiteiras. Que avaliação que o senhor tem hoje das raças aqui no estado de Goiás? Esse é um assunto muito polêmico, né? Mas eu acho que a gente tem sistemas de produção diferentes e todas as raças têm seu espaço. É uma questão de adequar a ambiência aos animais. Compost barn e pastejo, como que vocês estão trabalhando nisso do ponto de vista da orientação aos produtores? Ou freestyle também? Realmente isso depende do perfil do produtor, do perfil da fazenda, né, do que cada um gosta, né? Eu acho que não dá para cometer um crime de indicar um fator ou outro. O importante é ser eficiente em qualquer um dos sistemas. É isso aí. Final de mais uma edição do TVC no Campo. Você está convidado para o próximo programa. Até lá e um forte abraço.